Hoje nós vamos conhecer esse equipamento. Não estou falando que é bom ou se ele é ruim, tá? Estou mostrando aqui para vocês. Então, tem gente que utiliza isso daqui, que vai para acampamento, essas paradas aí. Então, de vez de ficar levando um monte de coisa, lembrando vocês, galera, que isso daqui eu acho que é um negócio mais meio que delicado, né? Mas eu vou mostrar aqui para vocês como é que funciona, tá? Aqui atrás, ó, você vê que tem uma trava, ó. Você puxa aqui para cima e aí você pode acionar aqui a trava, por exemplo, a trava backlock, né? Você encaixa aqui a lâmina, ó. E tum, pronto, ela fica fixa. Só que olha isso aqui, ó. Ela fica bambando. Então, não sei não. Isso aqui tem que ver se é seguro, tá? E tem várias outras ferramentas, ó. Inclusive, tem até esse serrote aqui que parece um serrote de médico, cara. Olha esse treco aqui. O formato dele parece aquele negócio pra serrar osso, né? Então, ó, tem serrote, tem a lâmina ali normal, tem tipo como se fosse aqui um cutelo, né? Mas eu acho que isso aqui não dá pra bater, não, viu? Deve ser pra você utilizar mais ou menos desta forma, assim, na cozinha mateira.